Temos informações sobre a localização de vários depósitos de cocaína em Morrocoio. Eu quero que você os localize e destrua para que possamos colocar pressão no buchão de Morrocoio. Vamos lá. Bruxão, helicóptero mercado, Chapas. Notaram alguma coisa estranha por aqui? Tá falando da porra do Festival da Linguiça? Na boa, não tem mulher nessa cidade. Tem um sicário aqui, ao lado da entrada do acampamento. Parece estranho, é. Avistei um alvo com submetralhadoras. Vista me alerta. Proteja-se! Abrindo fogo. Tem um estoque de cocaína adiante. Você sabe o que fazer. Eles estão vindo pra cá. Granada! Toma isso! Algo destruído. Hora da gente ir. Eles estão ficando sem lugar pra esconder essa merda. Bowman, destruímos a cocaína. Onde está o buchão? Aqueles depósitos tinham um pouco menos do que deveriam ter. Muito menos, na verdade. Vamos ir atrás do Paul ou do Buchon? O celular do Buchon teve bastante atividade durante seus ataques. A Activity triangulou a posição dele. Uma casa em Rancho Zabala. Vamos dar uma olhada. Levem ele pro PE. Eu mesma vou perguntar onde ele guardou toda aquela cocaína.
estão se retirando. Tudo certo, tudo certo. Volte daí, eles vão ver você.